Olha quem veio experimentar o pastel de Cleivão. Olha, Vitor, olha, tá por cá, viu, Vitor? Foi trabalhar. Já vou passar mal o caldo de completo aí. Deixa eu passar pra cá, pra comer de frente assim, olha pra cá. Agora me diga aí do pastel do homem. Aqui é a primeira. Indicado por Pedro Florencio, toda vez que eu venho aqui na feira de Itabira, eu venho aqui no pastel do nosso amigo aqui, né? Ó, mostra o pastel aí, pessoal. Ó, pessoal. Não é aquele pastel de vento, não. Esse aqui é o misto, é cheio. É testado. Porque tem pastel que o cara vai comer, é o pastel de vento que diz. Se vir aqui em Itabira, já sabe o ponto certo de você comer aquele pastel, o caldo indicando é aqui. No É isso aí, né? amigo Cleivão, barco nosso amigo Cleivão. Tô testando toda quarta aqui, viu? É isso aí. Valeu, Alisson. Rocha nó. Já comprou o gado? Já tá por O aí. fazendeiro aí forte. E o pessoal querendo contratar pra choiar o Alisson Almeida, viu? Chama. Cantor lá de Jatacá, chama. E vamos embora, pessoal. Feira da Vila Pernambuco.